Ok. Vamos fazer. E aí, galera, tudo bem? Acabamos de estacionar aqui na base depois desse vídeo rapidinho que eu mostrei para vocês aí. Estamos aqui no nosso simulador de voo de combate para iniciantes. Vou mostrar uma maneira que devemos saber para rearmar a aeronave quando tivermos de pousarmos na base ou qualquer base, né? Por isso acompanhe aí, vamos usar o. Pera aí, só tomar um ar aqui. Vamos usar o nosso intercom aqui. INT. Vamos usar uma carga de arma bem rapidinho aqui. Escrever. Pegar uma carga que eu já tenho aqui. Não, esse aqui não. Desculpa aí. Aqui não. Armamento. Aqui. Félix. Vamos colocar só duas bombinhas aqui. 38. E outra 38. Só para carregar rapidinho aqui. 38, filho. Beleza, aí dá o quê? Request rearming. Copy. Vamos esperar ele carregar aqui, coisa rápida. Simulador de voo de combate para iniciantes, senhores. Estamos explicando como rearmar a aeronave quando você tiver de pousar numa base. Só espera aí terminar aqui. Rearming complete. Beleza, vamos dar uma olhada lá fora. Olha elas lá. Beleza? Você zera esse aqui. Você dá uma olhada aqui, ó. Tá em vermelho, ó. O sistema tem de ser reiniciado. O sistema tem de ser reiniciado. Existe mais de uma maneira para você fazer isso. Eu vou ensinar uma delas. Depois, com o tempo, eu ensino a outra. Mas basicamente é o seguinte: você vai para o painel direito aqui. Se bem que pode ser feito no painel esquerdo. Mas vamos ensinar o primeiro modelo. Você segura aqui no painel direito o MSG por alguns segundos. Ele vai carregar essa página aqui. Esse load aqui no MFCD, o load no 8, você aperta ele. Beleza? Aqui embaixo você o CDU é 10, 11, 12, 13. O CDU 13 você aperta duas vezes. Aí ele vai carregar essa página aqui. E esse load aqui, o load 10, você aperta de novo. Até ele aparecer uns asteriscos aqui. Só um instantinho que ele vai carregar aqui. Acho que é uns 10, 12 segundos mais ou menos. Aí, ó, carregou. Ó. Você pode voltar pro CDU, volta pra cá, DSMS. Aí, ó, já não tá mais vermelho. Quer ver? Aí, ó, verdinho, prontinho para uso, senhores. Entenderam, senhores? Coisinha simples, né? Toda vez que você tiver de pousar numa base, tiver de rearmar a aeronave, você vai ter de reiniciar o sistema igual eu fiz aqui. Existe outra maneira de fazer isso, viu? Porque por enquanto é só essa. Espero que tenha sido útil para os nossos pilotos virtuais. Simulador de voo de combate para iniciante, pessoal. Isso aqui é só para o pessoal que está começando. Valeu, fui!